E aí, pessoal, tá começando aqui mais um vídeo do canal dessa vez trazendo aqui para vocês os 10 melhores jogos leves da semana. Espero que vocês curtam. Lembrando que esse vídeo aqui é dedicado àquela galera que não tem um celular muito bom, que tem um celular, sei lá, com pouco espaço de armazenamento, não tem muita memória para poder estar tá jogando jogos. Então fiz esse vídeo aqui, cara, deixa o seu like aí embaixo que é super importante. Se inscreva aqui no canal para acompanhar todos os top jogos que eu trago aqui todos os dias. Então vamos lá, pessoal, pro vídeo. Em décimo lugar, pessoal, temos aqui o Midnight Hunter. Vamos lá então. Esse aqui é o um jogo de recorde, galera. Eu vou mostrar agora aqui como que ele funciona para vocês. Bom, a gente pressiona aqui no lado esquerdo, no lado direito, para poder estar tá movimentando aqui o nosso personagem. E como vocês podem ver, ele atira automaticamente. Vamos ver quem que a gente ganha aqui nessa caixa, mano. Deixa eu ver, tem que ver a metralhadora. Boa. Pegamos aqui um lança-chamas. E assim a gente vai jogando, cara. Conforme a gente for passando, vai aparecendo novos inimigos aqui, bem mais difíceis que esses que estão aparecendo. Esse é o show do jogo, galera. Um jogo muito bacana, muito viciante. Então vamos agora para o nono lugar, pessoal. Em nono lugar temos aqui o game chamado do Lepson. Esse aqui é um jogo de recorde sensacional. Parei aqui pessoal na quinta fase e o jogo funciona da seguinte forma: a gente controla esse personagem aqui que está preso na gaiola e ele vai descendo. A gente pressiona no lado esquerdo e no lado direito para poder movimentar o nosso personagem. Vou mostrar aqui agora para vocês. A gente não pode bater em nenhum desses obstáculos aqui, como aparece serra aqui para a gente ir se machucando. E a gente tem uma barrinha de vida ali na parte de cima. Como vocês podem ver, eu já perdi um pouco de vida. Nosso objetivo é conseguir chegar até o final, chegar até o portal para passar para a próxima fase. Então esse aqui é o jogo galera, então vamos agora para o oitavo lugar. Em oitavo lugar temos aqui o High Stroll of Stickman. Vamos lá então, eu vou mostrar como o jogo aqui funciona para vocês. A gente tem dois modos de jogo, tem aqui o Game on Time e tem também o modo Training. Vamos lá botar Game on Time, então vamos jogar. Bom, a gente tem ali um minuto para poder estar tá matando o máximo de inimigos possível. Eu não vou falar inimigo né cara, porque esses caras que estão passando só para você conseguir matar. Então assim você vai atirando aí, como vocês podem ver, só mirar aqui na cabeça e atirar, que assim você vai matando, ó. Ah, deixa o cara passar, mano. Opa, não matei, velho. Você é louco? Boa, calma. Matei, matei também. E assim a gente vai jogando. Como vocês podem ver, já tô usando 12 aqui. Tem quatro armas diferentes que a gente pode usar. É um jogo super simples, aí só você tá contando o seu recorde. Então, terminando o jogo por aqui, vamos agora, pessoal, para o sétimo lugar. Em sétimo lugar temos aqui o Super Stick Bros. Um jogo também muito bom, pessoal. Vou mostrar aqui como que ele funciona para vocês. Eu parei aqui na parte 8, ou seja, no oitavo andar, digamos assim. E como que funciona? A gente controla aqui. Esse quadradinho a gente tem que ir subindo, subindo. Só que a gente não pode bater em nenhum inimigo, cara. Então assim, a gente vai pressionando aqui para poder ir pulando. Só que a gente tem que prestar bastante atenção aqui nos obstáculos do jogo. Como por exemplo aqui. Boa. Até que foi tranquilo. Passamos aqui pra nona. Então, pessoal, terminando o jogo por aqui. Vamos agora então para o sexto lugar. Em sexto lugar, temos o game chamado Antídoto. Vamos lá então continuar de onde eu parei. Então vamos lá pessoal, como que o jogo funciona? Tem esses vírus aqui que vocês podem ver, mais paradinhas verdes estão passando. E tem esse quadradinho branco aqui que você pode estar botando aqui, digamos assim, um antivírus, né? Então vou pressionar aqui, coloquei aqui é um personagem para ele poder deter. Esses vírus estão passando por aqui. Só que ele é um pouco lento, deixa eu tentar melhorar. Eu vou botar um personagem que é um pouco mais rápido. A gente não pode deixar o vírus chegar até esse personagemzinho aqui, então vamos lá, a gente tem que agir um pouco mais rápido. Vou botar aqui esse personagem, vou botar esse outro aqui que ele é um pouco melhor. Só que eu tenho que esperar porque eu tô sem aqui energia, né, no caso para poder estar tá melhorando. Conseguimos aqui completar o nosso nível e agora já vai dificultar um pouco mais, porque o nosso personagemzinho que tem que ser defendido, ele tá muito próximo do vírus. Então vamos botar aqui, ó. Vou botar um aqui. Beleza, deixa eu ver se consigo melhorar de uma vez Já consegui, vou pegar outra que vou botar aqui no canto também Que assim vai ficar mais fácil Então esse aqui é o jogo, então vamos agora pessoal para o quinto lugar Em quinto lugar pessoal, temos aqui o de Coins Vamos lá então Mano, esse aqui é um jogo sensacional, cara Eu vou continuar aqui, cara, no Zumbi Lord, mano Que eu não joguei ainda nessa fase, cara eu Tava nessa outra fase aqui, então vamos lá Vou selecionar aqui o modo normal que é o um modo mais ou menos para a gente poder jogar. Então, iniciando aqui, a gente está aqui nessa carroça. A gente vai passando aqui de cômodo em cômodo. Como vocês podem ver. Acabamos aqui de passar no primeiro. E seria, no caso, a primeira wave. Então vamos lá. Eu posso estar tá botando aqui os nossos personagens. Eu tenho quatro personagens para poder utilizar. Eu posso estar tá melhorando o ataque deles aqui também. Como por exemplo, eu acabei de adquirir um ataque especial. Deixa eu pegar o ataque especial de todos eles. Que assim vai melhorar um pouco, ó. Beleza, vamos lá, usando os ataques especiais. E vai aparecendo inimigos aqui, como vocês podem ver. Parece que a gente está no cemitério, né, mano? A gente tem que deter essas caveiras que vão aparecendo. Esse aqui, então, é o estilo do jogo, galera. Então, terminando ele por aqui. Vamos, então, para o quarto lugar. Em quarto lugar, pessoal, temos aqui o um game chamado Stellar Fox. Vamos lá, então, continuar. Tem diversos capítulos aqui para vocês estarem conferindo aqui. Como vocês podem ver, tem bastante capítulo. Deixa eu voltar. Estou iniciando aqui, então, pessoal, o primeiro capítulo. Estou na quarta fase. Bom, a gente vai ter que botar aqui essa raposa para ela poder chegar até esse portal aqui em cima. Eu vou usar esse negócio aqui que é um pouquinho especial. Vamos lá, então, vou fazer o seguinte: eu vou pegar aqui, vou botar para subir, que ela vai pegar meio que um nitro, mano. Então, vamos lá. Vou pressionar play e assim a gente consegue ver. Nossa, mano, acredito, eu errei muito pouco, galera. Mas vamos lá, acho que agora a gente consegue. Chegamos aqui, então esse é esse o estilo do jogo, cara. São diversas fases aí diferentes para vocês estarem conferindo. Então vamos agora para o terceiro lugar. Em terceiro lugar, pessoal, temos aqui o Tiny Gladiators. Vamos lá, então, continuar de onde eu parei, que eu acho que foi no quarto, mano. Deixa eu ver aqui. Beleza. O quarto gladiador, então vamos lá. Vamos tentar ganhar ele, mano. Acho que vai ser muito complicado porque já tá ficando difícil. Vai começar aqui, então, pessoal. A gente controla essa caveirinha aqui. E eu sei que esse cara aqui tá difícil da gente conseguir ganhar ele, mano. Olha só, mano. Um hit dele me tira muita vida, cara. Muita vida mesmo. Mas esse daí é o estilo do jogo, galera. Então, terminando ele por aqui. Nossa, o cara finalizou, velho. Vamos agora, então, para o segundo lugar. Em segundo lugar temos aqui o Forward Assault. Bom, esse aqui é o mesmo desenvolvedor cara do Bullet Force, para quem já jogou, é um jogo de FPS muito top. Então vamos lá. Esse jogo aqui é somente multiplayer, você não pode jogar ele em modo solo. Então vamos lá, pessoal. Iniciamos aqui então, então vamos lá tentar matar o game. Vamos ver se a gente consegue. Eu sei que tem uns caras que se inicia jogando. Deixa eu tirar aqui que eu tava agachado. Vamos lá dar uma corridinha, vamos ver se eu acho alguém. E pessoal, Silva aqui, sei lá, mano. Parece que ele foi feito e não foi terminado. Porque o cenário não tá muito bacana, não tá muito bem feito, né? Como vocês podem ver aí. E vamos que vamos, tem um cara aqui, ó. Tinha um cara aqui. Vamos lá, ó o cara lá. Mano, muito difícil da gente conseguir matar alguém, cara. Pera. Os caras estão me acertando. Boa, vamos lá. Nossa, mano, os caras jogam muito, velho, Joga muito Mas como vocês podem ver, é um jogo muito bom, cara, jogo muito leve também Então vamos agora para o primeiro lugar, pessoal Em primeiro lugar, selecionei aqui pra vocês o jogo chamado Stickman Legends Um jogo muito bom, cara, muito bom de luta Iniciamos aqui então, pessoal, tem um botão aqui pra gente poder pular E tem aqui o um botão pra poder movimentar aqui o nosso personagem Vai aparecendo aqui, os inimigos, vai saindo desse portal E, mano, o, o inimigo mais chato aqui é o arqueiro, cara, muito chato, mano, muito chato Vamos lá boa tem um ataque aqui especial que a gente pode usar que ele meio que atravessa de um canto a outro né dando um hit em todo mundo que estiver na frente vamos lá ok por enquanto está tranquilo por enquanto tá tranquilo aqui ó boa vou fazer aquilo de novo usando o um especial aqui para poder facilitar que o nosso jogo vamos lá continuar então vamos passar para a próxima etapa e conforme vocês forem passando pessoal das fases que vai aparecendo inimigos mais poderosos então, pessoal, esse aqui foi o vídeo, cara. Se vocês curtiram, deixe o seu like aí, que é super importante. E se inscreva no canal também para acompanhar todos os vídeos aqui. Vou ficando por aqui e até o próximo vídeo, pessoal. Fui!